Mais uma vez agradecendo vocês pelo carinho, a cada um de vocês. Certo, gente? Coraçãozinho pra vocês, que vocês merecem. Professora, vocês têm que ser coraçãozão. Muito obrigado pelo carinho, mais uma vez agradecendo a Polícia Militar, ao Corpo de Bombeiro, à Prefeitura. Oi. O Márcio quase me bateu agora. Por quê? Fala do Facebook, fala do Instagram. Eu não sei falar essas coisas. Ele me bateu agora. É o seguinte, o nosso Twitter é oficial. É Twitter, arroba oficial molejo, nosso Twitter. Isso. O nosso Facebook é molejo. Isso. O nosso Instagram é arroba molejo oficial. Isso. Twitter oficial molejo, arroba oficial molejo. E já que estamos falando de Instagram, vamos tirar aquela foto. Vamos lá, gente, olha a foto. Tira, geral, vai. Já se pronto, já chegamos pronto aí, vambora. Ei, peraí, vem, coração valente. Vem, cachorro. Isso, vem. Cachorro, coração. Apresentar a galera do Molejão pra vocês rapidamente, né? Bateria, carinho de vocês, paradinho e batera! É o nosso guerreiro. Percussão, tantã, nosso caçulinha, irmão do Jimmy, Robson Carazans! À esquerda. E volta o Molejão e agora de headset cantando. Camisinho! Ao lado dele, guerreiro de todas as lutas com a gente, Lúcio Nascimento! Dividindo os vocais com a gente, carinho de vocês para Marquinhos Pato! E ele?